Obrigado, Rafael. E ainda na edição de hoje, a gente fala sobre pesquisas nas cidades de Vitória da Conquista, Camaçari e Lauro de Freitas. Porque agora, informação de acidente com um idoso que foi resgatado pela equipe do cantor Tiago Aquino. É um dos destaques do AN 24 Horas. O acidente ocorreu na manhã de hoje no município de Laje, a 150 quilômetros de Salvador. As informações são de que um idoso conduziu o veículo, perdeu o controle e o carro capotou na BR-101. Ele foi resgatado com ferimentos pelo cantor Tiago Aquino e a equipe. Ainda não há informações sobre o estado de saúde da vítima. Mais de 120 cigarros eletrônicos foram apreendidos pela Polícia Rodoviária Federal em um ônibus que saiu de São Paulo com destino a Euclides da Cunha, norte da Bahia. A abordagem ocorreu na BR-116, em Feira de Santana, e os equipamentos estavam numa caixa de papelão no compartimento de cargas, junto com outros 315 eletrônicos. O motorista informou que a encomenda foi embarcada na capital paulista, mas não sabia o conteúdo. A comercialização deste produto é considerada ilegal no Brasil. Toda a carga foi encaminhada para a Receita Federal. Uma guarnição da Polícia Militar foi alvo de emboscada na noite de domingo, no distrito de Itaporanga, em Porto Seguro. 10 criminosos atacaram os policiais quando estes passavam em frente a um bar com um paredão de som. Os 3 agentes revidaram e tiveram que recuar quando a munição acabou. A viatura teve diversas perfurações, mas ninguém ficou ferido. Um candidato a prefeito na cidade de Teodoro Sampaio protagonizou uma cena de campanha que se caracteriza como infração de trânsito. João Paulo do Avante foi filmado na garupa de uma motocicleta sem capacete numa manobra chamada Dar o Grau. O artigo 244 do Código de Trânsito Brasileiro classifica como infração gravíssima com multa e suspensão do direito de dirigir. O político não se pronunciou sobre o caso.